De fato, nós estamos aqui observando mais um dos milagres de Jesus. Jesus vai fazer uma multiplicação. E essa multiplicação que Jesus vai fazer, gente, é em cima do pouco que tem. Essa multiplicação que Jesus vai fazer é em cima do pouco que alguém vai apresentar a ele. Para nós entendermos o que está acontecendo aqui, gente, precisa voltar um pouco no tempo. Capítulo 6 e capítulo 7 do Evangelho de Marcos. Jesus está em território gentil. E de repente, Jesus vai colocar um desejo no seu coração. E o desejo dele é alcançar a cidade de Dalmanuta. Para ele alcançar essa cidade, quem ouve, diga amém. Amém. Ele precisa chegar a um lugar que é conhecido como Mar da Galileia, Lago de Tiberíades, Lago de Genezaré. Ele precisa alcançar esse lago, esse mar, para chegar à costa ocidental do mar, a saber, uma cidade chamada Dalmanuta. Jesus vai sair das regiões de Tiro e Sidom. E ele vai caminhar pelo caminho de Decápolis. Do lugar em que Jesus está, para o lugar que Jesus quer alcançar, ele precisa percorrer cerca de 46 quilômetros andando, caminhando. E você sabe melhor do que eu que a caminhada cristã, a caminhada de quem serve a Deus, não é feita só de linhas retas. A caminhada cristã não é feita só de montes. Até porque, gente, para se chegar ao planalto, para se chegar ao monte, você precisa passar pelo vale. Para se alcançar o mar aqui, Jesus precisou percorrer por um lugar chamado deserto. Jesus está caminhando em um lugar chamado deserto. E olhe para cá. Esse lugar que Jesus caminha é um lugar que, aos olhos humanos, é sinônimo de escassez, de provação, de angústia, de solidão, de falta, de perda, de processos. Preste atenção no crente quando está passando por uma dificuldade. Ele entra na igreja e a primeira coisa que ele fala contra alguém é: tomara que Deus fale comigo. Estou num deserto só. Porque a prova na vida do crente é sinônimo de deserto. Só que Jesus vai caminhar por um lugar deserto. E nesse deserto que Jesus está caminhando, ainda no capítulo 7, uma grande multidão se levanta.
dentro desse contexto de capítulo 6, capítulo 7 e capítulo 8. Duas grandes multidões vão se levantar. E a primeira multidão, eu quero aqui caracterizar como a multidão do milagre. Por que multidão do milagre? Porque ao ver Jesus, essa multidão se levanta e começa a caminhar com Cristo. Ou atrás de Cristo. E dentro desta multidão, alguém se levanta e diz: Senhor, tem um rapaz aqui no meio que ele é surdo e também é gago. Dá para curar ele? Jesus diz: dá. Só que antes de Jesus começar o trabalho de cura, só mexer com sua alma. Antes de Jesus começar o trabalho de cura na vida desse rapaz, diz a Bíblia que Jesus tira ele do meio da multidão e vai ficar a sós com ele. Em outras palavras, Jesus tira ele do meio da galera. Jesus tira ele do meio do ambiente que para ele é sinônimo de segurança. Porque tem gente que pensa que andar com muita gente traz segurança. Só que já está andando há tanto tempo no meio da galera e continua surdo e gago. Jesus está olhando para o rapaz e está dizendo: vou começar o trabalho. E ele está pensando que Jesus vai curar ele no meio da galera. E Jesus está dizendo: o trabalho começa quando eu te tiro da galera. Aleluia! Jesus tira ele do meio da galera. E olha para cá, esse rapaz está passando por um processo, gente. Porque ele está num ambiente chamado deserto. E Jesus ainda está tirando ele do meio da galera. É deserto. E é um deserto acompanhado de solidão. Porque esse rapaz está pensando: se Jesus me tirou do meio da galera, eu vou ficar sozinho no deserto. Jesus está dizendo: sozinho não. Porque quem te tirou do meio da galera foi eu. Aleluia! É Deus, glória a Deus. E você não percebeu que esse tempo que Jesus está te tirando do meio dessa galera, meu Deus, aleluia, é tempo de você ter mais intimidade com ele. Aleluia! Meu Deus! Eu não pensei que a galera tinha me abandonado por causa de mim, não! Eu pensei que as amizades se foram por causa de mim, não. Foi o próprio Jesus que te arrancou do meio dessa galera. Oh, glória. Porque o trabalho começou quando ele te tirou da galera. Você não percebeu quanto tempo tu andou com essa galera e continuou doente? Andar no meio da galera, aparentemente, para você é algo saudável. Verdade. Só que Jesus está dizendo: está na hora de você entender que nem sempre, quando as pessoas vão embora, estão indo embora por causa de você. Aleluia! Pega na mão desse crente. Eu diga para ele: fique tranquilo. Porque quem está te girando no meio da galera está contigo no deserto. Agora vai apertar um pouco. Aleluia.
aqui. Jesus não está dizendo, diabo, eu te repreendo. Satanás, sai dele. Entenda. Jesus está curando ele, dizendo, abra-te. Aleluia. Glória a Deus. Glória. Ele então não era diabo, não. Porque se fosse diabo, Jesus dizia, sai dele. Se fosse diabo, o próprio diabo se apresentaria dizendo, já vem nos atormentar de novo. Deus, é Deus. Renan, qual era a primícia da doença dele? Quando Jesus diz, abra-te, Marcos diz, e logo? Passou a ouvir. Meu Deus. E depois de ouvir, falar fluentemente. Aleluia. Antes do abra-te, ele não ouvia. E quando falava, falava embolado. Renan, qual é a primícia da doença dele? Incapacidade de ouvir. E esse é um dos maiores problemas. Meu Deus. Meu Deus. Porque tem gente que não ouve ninguém, mas quer levantar para falar. Não ouve liderança, mas quer levantar para falar. Não ouve pastor, mas quer levantar para falar. Não senta para aprender, mas quer levantar para falar. Jesus está dizendo, a causa da tua doença é que até hoje você não ouviu ninguém. E por isso, quando fala, fala embolado. Sabe por que tem gente que fala, fala, fala e a gente não entende nada? É porque esse cara não ouve ninguém. Aprenda uma coisa. Já dizia minha saudosa avó, quem não senta para aprender está inapto a levantar para ensinar. Aleluia. E sabe qual é o problema aqui, gente? É que está se levantando. Eu não quero generalizar, mas está se levantando uma grande turma que não ouve ninguém, meu Deus, mas está achando que já pode levantar para falar. Entenda uma coisa, moça. Jesus colocou um pastor para falar alguma coisa para você. Aleluia. Entenda uma coisa, rapaz. Jesus colocou uma liderança para te auxiliar, para te instruir, para te lapidar. Há um tempo estou meditando no Salmo de número 23. Tem sido alvo das minhas devocionais. E aprendi uma coisa, que muita lã faz mal. Você precisa ser podado. Sabe por que você está caindo, não está aguentando o peso? Aprenda a ouvir. Glória a Deus, aleluia. Aprenda a ouvir. Eu sei que isso aqui não dá glória, mas eu preciso falar. Glória. Aprenda a ouvir mais um pouquinho. Você não é o dono da cocada. Você não é a última Coca-Cola do deserto. Você não é o último biscoito do pacote. Se Jesus te colocou aqui, é para alguém te auxiliar. Esse rapaz é curado. E Marcos começa o capítulo 8 dizendo, naqueles dias levantou-se outra grande multidão. Isso mexeu comigo.
sem comer, sem beber, sem se levantar, sem mexer no zap, sem entrar no Face, sem mandar mensagem, sem conversar. Estão 3 dias ouvindo Jesus pregar. E esta é a segunda multidão. E eu caracterizei essa segunda multidão como a multidão da palavra. Renan, e aonde que está a primeira multidão? A do milagre. Foi embora. Por essa razão se levantou outra. Porque uma se foi. E a que se foi era do milagre. Meu Deus. Você não entendeu? Explico. A multidão do milagre só vem para receber, e quando recebe vai embora. Porque é um espírito de ingratidão dentro dessa multidão. De fato, não vieram por quem ele é. Vieram pelo que ele faz. E já que fez, o que mais me resta aqui? Se eu só vim para receber. E talvez essa multidão, quando foi embora, disse: agora o ministério de Jesus para. Agora Jesus vai parar. Eu vou abrir o leque aqui. Agora a igreja para. Eita, porque a multidão está indo embora. Só que esqueceram que quem está carregando a multidão é Jesus. Aleluia. Aleluia. E aonde tem Jesus, tem multidão. Aleluia. Entenda uma coisa aqui. Se tu não vem, tu vai ouvir essa mensagem na internet. O fato de você ir embora não vai fazer com que a obra pare. Aprenda uma coisa. Se uma multidão vai, outra vem.
deserto? É que tem coisas que a gente só aprende no deserto. É verdade. Eu não estou dizendo aqui que é pecado você ter. O pecado é você ter e não saber usufruir. O pecado é Jesus te dar um carro e você usar o carro para ir para a praia e vir para a escola dominical. O pecado é Jesus te dar dinheiro e você usar o dinheiro para não abençoar a obra. Deus.
da senhora, Pedro. Eu vou alimentar essa multidão aí. Senhor, só vai alimentar? Vou. Mas, mestre, calma aí. Pega aqui para você entender. O Senhor já curou e eu sei. O Senhor já libertou e eu sei. O Senhor já até multiplicou lá em Marcos 6, eu também sei. Só que o Senhor não entendeu. É que o ambiente que a gente está é deserto. Aí parece que alguém se levanta e fala assim: ô Pedro, calma aí. Mas na primeira multiplicação, nós também estávamos no deserto. E ele fez. Aí uma breve discussão vai acontecer. Isso aqui machucou eu. Lá não era deserto literal. Era deserto de moradia. Por quê? Marcos 6, primeira multiplicação. Eles estão no deserto de Betsaida Júlias. É uma relva verde. É um gramado. A terra ainda faz brotar alguma coisa. E quando eu falo de terra, eu falo de recursos humanos. Ainda tem alguma coisa. É aquele deserto que você passa, mas tu ainda tem recurso para viver. Entenda? Alguém se levanta e diz: Senhor, libera eles para que comprem. Se alguém está dizendo para liberar, para comprar, é porque eles ainda têm dinheiro. Então, o primeiro deserto que Jesus fez é um deserto que a terra ainda faz brotar. É um deserto que o povo ainda tem dinheiro. É aquele deserto que você passa sem sentir. É aquele deserto que você passa sem faltar nada. Só que esse segundo deserto é o deserto literal. Não tem nada para comer. O povo já não tem dinheiro para comprar. Não tem um menino aqui com 5 pães e 2 peixes. É um deserto que, se Deus não fizer, a gente não para. Mas a gente acaba morrendo. Porque não tem. Jesus está olhando para ele, dizendo: rapaz, eu sei que é deserto. Mas eu preciso alimentar eles. Por quê? Porque muitos vieram de longe. Está no texto. Aí há quem diga que igreja não é igual a INSS. Que aqui o que vale não é tempo de casa. Só que o próprio Jesus está dizendo: muitos vieram de longe. Ou seja, não chegaram agora. Não caíram de paraquedas. Tem história para contar. Olha quantos montes já subiram. Olha quantos jejum já fez. Olha quantas madrugadas de oração. Olha quantas campanhas e até agora nada. Mas Jesus está dizendo: hoje ainda. Hoje ainda. Pega na mão desse irmão, sacode ele. E diga para ele: é hoje ainda. É hoje ainda. E Jesus vai ser. Tinha 5 pães. Mas foi um menino que trouxe. José diz que esse menino é Estevão. Um menino que acompanhava a Cristo. Só que na segunda, Jesus não está perguntando para quem está fora. Você vai pegar isso. Na primeira, quem está de fora traz. Mas na segunda multiplicação, Jesus está perguntando para quem está dentro. Para quem está andando com ele. Para quem está de mão dadas com ele. Para quem está vendo.
12 discípulos? Por que só tem 7? Está faltando 5. Aí há quem diga que esses 5 estão em pecado. Que esses 5 não têm o que era para ter. Essa é. Ou esse é. O resquício da teologia da prosperidade. Que você só é se tem. O que seria de Jó nos nossos dias? Excluído do corpo. Está em pecado. Está perdendo tudo. Está quebrado. Jesus está perguntando para quem anda com ele. Oh, o que você tem aí? Aí eles estão dizendo: Senhor, nós só temos 7. 5 não tem. Só que o fato de não ter não me impede de continuar andando com ele. Aleluia. Quem foi que disse para você e te enganou que o fato de andar com ele quer dizer que você vai ter pão todo dia na mesa? Ô, irmã, vai ter dia que vai faltar, sim. Verdade. Não estou aqui chocando a tua crença, não. Só que vai ter dia que tu vai chorar. Vai olhar para o armário e vai dizer: Senhor, eu não tenho nem oferta para dar hoje. Só que sabe qual é a raiva do diabo? É que se você não perceber, você pode até não ter, mas está. Vai dar graça.
você entender isso aqui. Ele pega o pão e abençoa, mas para o ato, para a cerimônia de abençoar. Ele levanta. Glória a Deus. E diz: Pai, graças eu te dou. Senhor, é necessário por quê? Para que fazer isso comigo?
Você não percebeu nada. Eu estou dizendo, Senhor, o que que é? Fala logo, acaba com a angústia. Jesus está olhando para o Paulo e está dizendo, rapaz, inteiro você só alimentava um. É meu Deus. Como já
permanecer. Aleluia. Porque a multiplicação só vem depois que você for quebrado. Deus.